Olá, meninas e meninos! Olá, meninas, meninos! Não gritou para mim não ficar surdinho. Exatamente, vamos ficar surdo. Hoje nós vamos ensinar, o Ian não vai saber, Não, não vou saber. uma mousse de maracujá com chocolate branco. O Ian tá cortando aí, gente. Uma mousse de maracujá com chocolate branco. Muito boa. Magnífica. Maravilhosa. Bora lá pros ingredientes? Bora lá. Vamos lá, meu povo! Para essa mousse de maracujá com chocolate branco, a gente vai precisar de chocolate branco, 160 gramas, gente. Eu derreti, mas eu vou ter que pôr um pouquinho mais no micro-ondas, porque eu fui arrumar as coisas e deixei aqui. Tá? Derrete. Uma lata de leite condensado, que eu já coloquei uma latinha ali no liquidificador para facilitar. Aqui, gente, eu fiz o suco da polpa mesmo do maracujá. Eu bati com um pouquinho de água, passei pela peneirinha. E tem 300, cadê as medidas? 300 ml. Eu não sei se eu vou usar tudo, tá? Aí vai de vocês colocar mais ou menos. Duas caixinhas de creme de leite. A gente vai colocar tudo dentro do nosso liquidificador e vamos bater por 5 minutos, tá bom? Vamos lá, gente. Colocar o creme de leite, as duas caixinhas. Vou colocar o nosso chocolate, ó. Gente, fica muito gostoso, não vai ficar doce. E é surreal de gostoso isso daqui. Bem geladinho, eu tô fazendo hoje, eu vou deixar na geladeira para comer amanhã, para ficar bem gelado. Aí amanhã eu vou voltar com vocês, ó. Bem. Vou colocar o nosso suco, eu vou colocar uma parte, vou segurar um pouco. Aí a gente vai bater e aí qualquer coisa eu ponho mais. Eu vou experimentar para ver se tá bom, se tá no meu paladar. Gente, já bati, olha só, tá vendo? Fica bem cremosinho. E amanhã vai ficar mais ainda, porque eu vou deixar na geladeira e vai ficar magnifiquíssimo. Agora, meu povo, eu vou levar para gelar e eu vou voltar com vocês amanhã, tá bom? Olha como que já vai saindo do liquidificador bem cremosinho, tá vendo? Ó. Eu vou raspar, vou tampar, porque tem a tampa, e vou levar para gelar, tá bom? Olha aí, gente, essa mousse magnífica, olha como ela fica firme, ó. Tá vendo? Que maldade o Ian vai fazer agora, gente. Agora é a Começa parte agora. master, que vocês vão sofrer. Vocês viram? Precisa de gelatina, sei lá, deixa eu tirar. Olha aí, gente. E o detalhe, gente, esse toque do chocolate branco, que é vida. Olha. Tá vendo? Olha lá a cara dele. Ah, que difícil. Mega geladinho. Super mega cremoso. E o chocolate branco. Dá pra sentir totalmente o gosto, gente. É muito bom. Dá uma diferença na mousse da Pra tradicional? Pra caramba. melhor? Pra muito melhor. Tá vendo, gente? Faz aí. Rende seis. Olha só. Olha a altura do pote. Tá vendo a minha mão? Ó. Olha o tanto. Magnífico, hein? Magnífico é. Espero que vocês façam uma sobremesa super rápida. Vocês viram? 5 minutos batendo no liquidificador, gelou, bateu, gelou, comeu, meu povo. Sobremesa rápida pro final de semana aí com o maridão, com a família, com os filhos, amigo. Faz aí, eu ia segue comendo. Malvada sobrancelha. Se vocês gostaram, deixa muito joinha, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos, segue a gente no Instagram. Arroba receitas, e ele já tá. Um beijo pra todos vocês e até a próxima. Que nota? Mil. Aí, gente, tá vendo? Faça. Beijos. Tchau.